Segura essa agora, Marina. Segura que a bola é tua. O homem meteu uma bola nas tuas costas. Ó, e o choro? Olha, repara no choro, mas que bicho canastrão. Dá uma choradinha, uma fingida assim e já sai falando normal, a voz nem embarga. Bora. Ai, que facada. Essa doeu em mim, essa facada. A floresta viesse falar por si só. E eu não poderia utilizar a palavra sobre a floresta se eu tenho no meu governo uma pessoa da floresta. A Marina nasceu na floresta. Se alfabetizou aos 16 anos. E eu acho que é justo que, para falar da floresta, ao invés de falar o presidente que é do estado, que não é da floresta, a gente tenha que ouvir ela, que é a responsável pelo sucesso da política de preservação ambiental que nós estamos fazendo no Brasil.